Corre para Up Design Inteligente, o mostruário está com até 70% de desconto. Paulinho, vamos mostrar esse quarto lindo de casal? Olha só, a porta do guarda-roupa é de correr. Quero mostrar esse detalhe da gaveta aqui com divisores íntimos. Muito bacana, né? Para você deixar suas coisas super organizadas. A cabeceira também vem na cama de casal com criado mudo, closet aberto, cômoda suspensa, tem detalhe de espelho, painel em laca, cabideiro em LED, sem falar no gaveteiro íntimo aí, o divisor das gavetas, que é muito legal. Tudo isso por apenas R$8.990 à vista ou em 10 parcelinhas sem entrada e sem juros desse mesmo valor. Agora vamos falar daquele home lindo, Regis? É isso aí, Carol. É conjunto de home completo, tá? Com gaveta em amortecedor. Lembrando que é a última peça, gente, ó, a peça superior inteira em laca, com nichos superiores. R$ 5.600. Hoje eu tô tirando R$4.990 ou em 10 vezes sem juros, sem acréscimo nenhum, só aqui na Up Design. R$4.990? Preço novo, então. Preço novo, só para cliente da Rede TV Shop. Puxa, então para você chegar aqui e comprar correndo antes que alguém compre no lugar. É Avenida Senador Joaquim Miguel Siqueira, 375, no centro de Jacareí, certo? Fala o telefone. 3962-4411. Up Design Inteligente, corre para cá, até 70% de desconto. Preço especial agora. É só aqui, hein?